Torcedor botafoguense, muito boa noite. Pensa que acabou? Acabou não, irmão. E aí, Pet? Voltei aqui nos bastidores da arquibancada. Honrando as cores do Brasil de nossa gente, é com imenso prazer que eu estou aqui com você, seguidor dos bastidores, naquele bate-papo de torcedor para torcedor. E ontem o Pet não veio. Hoje muita gente, pô, Pet, tu não veio com o pós-jogo? Pô, o Pet foi pro berço, irmão. O Pet também é aquilo, né? Fortes emoções ontem, Pet precisava ir para o trampo hoje, exercer minha profissão de corretor, e aí, mediante os fatos, esse domingão aí foi domingo de trabalho, mas hoje eu estou aqui com vocês para falar do Botafogo, para falar também do Vasco, tomou um sapeca iaiá aí, a situação do Vasco é bem crítica, que muitos me perguntaram agora à noite, Pet, o que você acha do Vasco? Eu vou falar daqui a pouco a minha opinião, mas o que importa aqui é o Botafogo. Botafogo ontem que fez uma excelente partida, Botafogo com cara de Botafogo no final, né? Aquela emoção, né? Aquele final de jogo dramático que a gente está acostumado, né? Sem necessidade o Botafogo poderia ter, se tivesse aproveitado melhor as finalizações, teria cuidado o jogo com mais facilidade, o Botafogo teve a supremacia durante todo o jogo, o Botafogo foi muito melhor. No final recuou ali de uma forma desnecessária. O Botafogo poderia ter matado o jogo. O Júnior Santos iluminado, como sempre. Né? Mais uma vez, caixa deixou o dele. E o Botafogo, na minha visão, precisa somente aperfeiçoar um fundamento que o Botafogo pouco efetua durante as partidas, que é a conclusão a gol. Porque o Botafogo ele toca muito a bola, mas ele falta efetividade. Então, em alguns momentos ontem, né, por intermédio do Júnior Santos, do Savarino, né, que tiveram oportunidades claras, né, de estar fechando ali o caixão do Corinthians, o Botafogo deu chance ao Corinthians, se não fosse uma intervenção do John ali, né, com o biquinho da chuteira, aquela bola ali, eu disse no grupo, amigos dos bastidores, eu falei assim, ó, tava ali com a rapaziada e falei, ó, sorte de campeão. Então o Botafogo realmente conquistou uma vitória importantíssima, quebrou um tabu. E ontem, infelizmente, eu não pude vir, né, radiante, mas precisava, né, dormir, porque semana foi muito exaustiva. E por isso que eu não vim no pós-jogo nos bastidores da arquibancada. Mas quero falar também do Vasco. O Vasco é o seguinte, gente. Quando o Botafogo, eu já falei isso aqui no canal, esteve sinalizando pela chegada da SAF, o Botafogo, apesar de tudo, das más gestões, o Botafogo ele viu a SAF como uma tábua de salvação. Essa é a realidade. Então ele buscou, né, justamente a XP Investimentos. O Botafogo foi ao mercado, né, foi assim, mais criterioso a respeito da escolha do seu investidor. E o Botafogo acabou fazendo uma excelente escolha com a chegada de John Textor. Eu tenho um vídeo aqui, você pode buscar aí, há 2 anos atrás, que eu reverenciava a chegada, assim. Sou um crítico, porque quando nós amamos, nós criticamos em busca do melhor. Mas é visível, eu sempre falei isso, que eu vejo avanços, né, principalmente o profissionalismo sendo implantado no Botafogo, essa mudança na base agora eu acho que vai ser fundamental. O Botafogo precisa realmente investir nas categorias de base. Eu acho que o CT é o próximo passo do Botafogo. E isso vai ser um divisor de águas para o clube. O Vasco, por sua vez, é um clube rachado, dividido fora e dentro de campo. A torcida é dividida, os gestores são divididos, muita vaidade, muito ego. E o Vasco achou que fez um bom negócio, fez um péssimo negócio. Até porque muitos podem criticar John Textor, mas ele se faz presente no Botafogo. Diferente dos gestores do Vasco da 777, que até então eles não participavam ativamente da vida do clube. E essa questão que o Pedrinho pegou, para mim, ele entrou num tremendo rabo de foguete, convenhamos. Essa goleada que o Vasco tomou hoje é o reflexo de um clube desorganizado, de um clube perdido,
Sinceramente, o Vasco tem uma história grandiosa, tem uma torcida gigante, mas tá jogando tudo de ralo, hein? Essa é a realidade, hein? O Vasco tem que abrir o olho, porque ele começa a ficar para trás. É provável que esse ano ele vai lutar pelo rebaixamento, porque o time realmente tem esse problema fora de campo. Dentro de campo, o time deixa muito a desejar. Os últimos jogos comprovam isso. O Vasco até passou, né, pelo Fortaleza na Copa do Brasil, mas Fortaleza é bem mais time que o Vasco. O Vasco deu sorte de ter se classificado, mas o time do Vasco, ele sinceramente precisa, antes de ajustar o time, é ajustar a situação do clube fora de São Januário. Porque eu vou te falar uma coisa: a situação tende a se tornar alarmante, é deprimente o que aconteceu hoje no Maracanã com o Vasco. A gente já passou por isso, a gente sabe, né, a dor de uma vitória como foi essa, do maior rival, mas o Vasco está ficando desmoralizado. Essa é minha leitura. Então, a história tem que ser resgatada. As pessoas que gostam do clube, elas têm que se unir em prol do Vasco, porque a situação do Vasco, eu vou te falar, hein? Se o Vasco não abrir o olho, ele é um provável rebaixado nesse ano. Infelizmente, né, eu vejo alguns clubes aí sinalizando dessa forma. Acho que o Cuiabá perdeu, né, a direção esse ano, o Vitória, esses dois para mim aí, praticamente independente de ter muitas rodadas a cumprir, esses dois clubes estão fadados a serem rebaixados pelo futebol que têm apresentado e pelo investimento. Mas o Vasco, se não realmente acertar a sua vida fora de campo, ele corre o risco também de sofrer um iminente rebaixamento. Deixa aqui um forte abraço a toda a torcida do Botafogo em todo o Brasil e no mundo. E não se esqueça, torcedor botafoguense, continue participando do canal que é a voz do torcedor do Botafogo de Futebol e Regatas no YouTube.